Bom, salve galera! Feliz ano novo e vamos com um vídeo novo também aqui, né? Logo teremos o banner novo, né? E teremos a volta do Xiao, finalmente, a tão esperada volta do Xiao, um dos DPS mais fortes do jogo. E eu vou comentar com vocês aqui se vale ou não a pena atirar no banner do Xiao, se vale a pena pegar esse personagem. Começando aqui, eu já vou falando que eu consegui o Xiao desde o primeiro banner. E agora eu posso afirmar que ele é o personagem mais forte que eu tenho no jogo. Isso porque ele é muito fácil para buildar, mesmo sendo free to player. O set dele é muito fácil de conseguir por dois sets do Gladiador e dois sets do Sombra Verde. Diferentemente de outros personagens, como o Albedo, que precisa de um set de quatro peças, a Ayla também, né? Precisa de um set de quatro peças, a Ayaka, Shogun. Então, essa é a principal vantagem, na minha opinião, de ter o Xiao no time, né? Não precisa ficar farmando um set de quatro peças, que quem farma artefato sabe que é muito, muito difícil conseguir sub-status bons, né? Porque meu Xiao tá na constelação zero, né? Os talentos eu quase upei pro máximo. Eu recomendo você upar o ataque normal dele primeiro, depois a última e por fim a elemental dele. Já comento pra vocês o que que faz cada uma. Bom, começando aqui, brevemente falando dos materiais de ascensão do Xiao, né? A gema turquesa, né? Para acender todos os personagens Anemo. O material que dropa do Dragarto. O Dragarto que fica em Liyue, aquele Dragarto gigante. As flores Qingqing, em chinês, né? Qingqing, que você encontra nos altos da montanha de Liyue. É um pouco chato de farmar, mas eu já fiz um vídeo explicando a melhor rota e como pegar essa flor facilmente. E lembrando que você vai usar essa flor para upar Ganyu também, mas se você não pegar o Xiao. E aqui tem a essência de slime que dropa dos slimes normal do jogo. E para upar os talentos aqui, você vai precisar do guia de prosperidade, filosofia de prosperidade. E também mais material de slime aqui. E aqui, se você derrotar o Child, né, o boss semanal, você recebe esse item aqui. Bom, agora vamos lá falar dos talentos do Xiao. O ataque normal, primeiramente, né, não tem muito segredo e usa os ataques de lança. E se você segura o botão, ele usa o ataque carregado. Agora, a elemental do Xiao, né? Ele usa dois ataques de sequência que causa dano Anemo nos inimigos. E se você usar esses dois ataques na sequência, o segundo ataque ele vai ter um aumento de dano de 15%. Isso por causa da habilidade passiva do Xiao, que causa esse efeito. Agora vamos falar sobre a última do Xiao, né? A principal fonte de dano dele, né? Todos os seus ataques vão ser convertidos para Anemos, né? E além disso, a habilidade de pulo do Xiao vai aumentar bastante, fazendo com que fique muito fácil para você dar ataque imersivo nos inimigos, né? Então você vai pular muito alto, ó, e vai atacar o inimigo com ataque imersivo. E ele tem outra habilidade passiva também, que aumenta o dano da última dele, né? Em 5% a cada 3 segundos. Então o dano vai aumentando, né? Cada vez mais e até chegar no bônus máximo, né? Que é de 25%. Agora a desvantagem da última dele, né, que ele perde vida durante a última, né? Não importa se você tá protegido por um escudo, né? Ele ainda perde vida constante durante a última dele. E quando você evolui o talento, né, você consome menos vida, dependendo do seu nível de talento. E também a desvantagem dele, se você usar a última dele e trocar para outro personagem, a última perde o efeito, né? Você não consegue voltar para ele e continuar usando a última dele. Então essas são as duas desvantagens, né, da última do Xiao. Então provavelmente você vai ter que usar ele com healer, né? Em conjunto com o healer para recarregar, recuperar a vida dele, né? E o último talento dele é só um talento passivo, né? E bem último, por sinal, né? Quando você está escalando, você diminui o consumo de estamina em 20%.
Agora sobre as armas do Xiao, né? Aqui eu já consegui, né, a lança de Jade, a arma mais poderosa pro Xiao, né, a arma dele. E a vantagem é que você consegue essa arma no banner do mochileiro, então não é uma arma exclusiva do banner de arma, sendo muito mais fácil você conseguir, talvez você até tenha já conseguido ela. Ela dá taxa crítica, né? O ataque básico é bem alto. E a cada vez que você acerta o inimigo, seu dano aumenta ainda mais. Mas além dessa, tem diversas opções de arma pro Xiao, né? Outra opção muito boa é a lança do duelo, também é do passe de batalha, não é uma arma free to player, infelizmente. Outra ótima opção pro Xiao é a lança obscura, que você consegue na Barganhas da Paimon. Um mês sim, um mês não, aparece essa arma, essa lança para pegar lá. É ótima opção também pro Xiao, a lança obscura. É, se você tiver também uma outra arma 5 estrelas, como a lança da Rutal, né? A lança de Roma, você pode usar ela assim no Xiao, funciona muito bem. Eu só não recomendo a Fisgada, não funciona no Xiao, porque a última dele não é considerada como dano do Supremo. Essa arma aumenta o dano do Supremo, então ela vai ser bem inútil pro Xiao, então não recomendo essa de forma nenhuma. Se você é free to player, junta as moedinhas e compra a lança obscura mesmo da Barganhas da Paimon. Se você não consegue pegar essa arma por enquanto, você pode usar uma arma de recarga de energia, pelo menos. Lança de Favonius, protótipo estelar, pode ser usada no Xiao também. Agora sobre os artefatos aqui do Xiao, muito fácil a build do Xiao. Tudo que você precisa da bônus da Nemo e também aumentar o ataque dele, o ataque normal dele. E com isso a gente tem o 2-7 de Sombra Verde, né? E 2-7 de Gladiador. E também o set novo, né? Reminiscência Nostálgica pode substituir o Gladiador. Então você pode escolher um dos dois. Basicamente é isso. Não tem outra opção de artefato pro Xiao. Não adianta inventar muito, né? Então, duas Sombra Verde, dois Gladiador ou Reminiscência Nostálgica. Sobre os substatus aqui, no na areia, né? Areia você vai sempre ataque, porcentagem de ataque, muito como segunda opção recarga de energia, mas não tão boa. Aqui sempre bônus de dano a Nemo, mesmo se você não tiver o substatus tão bom. E por fim, dano crítico, taxa crítica é o que você precisar de mais, né? Pelo menos 50% de taxa crítica pro Xiao. Aí no substatus do artefato, não tem muito segredo também. Você vai querer, né, porcentagem de ataque, taxa crítica, dano crítico e recarga de energia. São os quatro substatus que você vai ter que procurar. Tentar colocar artefatos no Xiao com esses substatus. Agora falando sobre os times do Xiao, aqui tem diversas opções, né, para jogar com o Xiao. O mais importante é que você use ele com outro personagem Anemo para gerar a ressonância elemental, né? A ressonância Anemo diminui o consumo de estamina e aumenta a velocidade do movimento. E além de diminuir a recarga de habilidade. Além disso, com o personagem Anemo aqui você vai gerar mais partícula para o Xiao, facilitando recarregar a última dele, né? Então você não precisa colocar uma recarga de energia muito alta no Xiao, você pode focar no, nos outros substatus, ataque, taxa crítica e dano crítico. Aqui eu gosto de usar ele com a Sucrose, né? Porque gera muita partícula. Mas se você precisar de um personagem que cura, você pode usar a Jhin, sim, como primeira opção. Se você não tiver a Jhin, pode ser a Sun Yu. Agora, a terceira e quarta opção, pode usar um time gel. O Zhongli funciona muito bem porque quando o Xiao tá pulando, ele fica completamente vulnerável aos ataques dos inimigos. Então, com o Zhongli, você tem uma preocupação a menos, né, para o Xiao não morrer. Além de ter a ressonância gel, né, que aumenta o dano em 15%. Você pode também usar personagens de fogo aqui, né? Pode usar Xiang Ling e o Bennett. O Bennett também funciona muito bem, porque ele buffa o ataque do Xiao bastante, né? Então, esse time funciona muito bem também. Então, esses são os principais times. Você pode usar Shogun,
para mais recarga de energia. E tem outras opções também, mas essas são as duas principais, né? Usar o Xiao no time Pyro ou num time Gel de preferência. Aqui demonstrando um pouco da gameplay do Xiao, né? A gente usa a sucrose para gerar partícula, ó, e quando antes da partícula chegar na gente, a gente troca pro Xiao. Já vai carregar a última, a gente usa o escudo de Zhongli antes. E aí sim a gente pode usar o Xiao sem problema aqui, ó. Aqui eu tô usando o Xiao com um time gel, né? Com o AoE de Zhongli, para causar ainda mais dano. Esse foi. Eu gravei no abismo anterior. Aí você usa os ataques imersivos até acabar a carga dele, né? A carga da última. Aí é a mesma coisa. Usa o escudo, usa a sucrose para gerar mais partícula, né? Ou a Jhin, se você quiser, pode usar a Jhin. Aí antes da partícula chegar nele, né? Você troca pro Xiao. E a última provavelmente já vai estar cheia de novo para usar. Então é assim a gameplay do Xiao. Além disso, se você for rápido o suficiente, você pode cancelar a animação do pulo dele, apertando o botão de pulo duas vezes, justamente na hora que ele aterriza no chão. Você pode cancelar, aumentando a velocidade do ataque do Xiao, né? E isso conclui o guia do Xiao, né? Um DPS muito forte, vale sim a pena investir nele, porque ele é um personagem fácil, né, de buildar. Você pode conseguir a lança dele no banner do mochileiro, no banner comum, não é uma arma super rara. E artefatos, né, você só usa um conjunto de duas peças de gladiador e sombra verde, muito fácil de conseguir, bem mais fácil de um conjunto de quatro peças, né. Ele não precisa de nenhuma constelação também para ser muito forte, né? E não precisa também de um time super especial. Ele funciona bem num time free to play aqui, com a Sucrose, a Xiangling e o Bennett. Funciona muito bem com o Xiao. E é isso aí, galera. Espero que tenha ajudado. E boa sorte nos seus desejos. Espero que você consiga o Xiao. E não esqueçam do like e se inscrever no canal. Até a próxima. Valeu, foi.